casa é Coca-Cola. Não fumo, mas sou bom de bola. O mundo é a minha escola. Meu vício é tocar viola. Procuro uma pessoa certa. Mentiras não me interessa. Na paixão me entrego inteiro. No amor eu sou verdadeiro. Me namore, não me enrola. Me beija ou vai embora. Não vê que tô perdendo meu tempo. Me namora aqui agora. Me beija, tá na hora. Porque tô te querendo faz tempo. Me namore, não me enrola. Me beija ou vai embora. Não vê que tô perdendo meu tempo. Me namora aqui agora. Me beija, tá na hora. Porque tô te querendo faz tempo. Te conquistar, se entregue, é tempo de amar. Talvez será nossa chance de viver um lindo romance. Agora é o nosso momento. Você não sai do pensamento, meu amor. É por isso sincero te namorar. É o que eu mais quero. Me namore, não me enrola. Me beija ou vai embora. Não vê que tô perdendo meu tempo. Me namora aqui agora. Me beija, tá na hora. Porque tô te querendo faz tempo. Me namore, não me enrola. Me beija ou vai embora. Não vê que tô perdendo meu tempo. Aqui agora me beija, tá na hora. Porque tô te querendo faz tempo. Me namore, não me enrola. Me beija ou vai embora. Não vê que tô perdendo meu tempo. Me namora aqui agora. Me beija, tá na hora. Porque tô te querendo faz tempo. É o programa Viola do Brasil que começa agora na sua telinha. Eu, Elton Reis, do lado de cá, e você do lado daí, acompanhando a nossa programação, seja pela Rede Minas, pela TV Sul, TV Libertas, ou pelo seu computador, notebook, iPhone, iPad. É o Facebook, é o www.violadobrasil.com.br. Hoje eu estou recebendo um cantador aqui que canta pra caramba e é sucesso, gente. O Brasil inteiro, ligado no programa Viola do Brasil, vai conhecer mais sobre o grande João Roberto. Ô, João, tudo bem? Tudo bem. E você, tudo certinho? Maravilha. Alegria pra gente receber você no nosso programa. Você que é da cidade de Bambuí, vem trazer aqui pra gente a música sertaneja de Bambuí. Fala pra gente como é que é viver cantando pra lá e pra cá. O Brasil quer saber mais da tua história, desde quando que você canta, qual que é o estilo. Vamos saber tudo, João. Olha, eu já tenho um tempinho bom de estrada, né? Eu comecei em 1997 e em 1998 já gravei o primeiro CD, né, com a dupla. O pessoal da minha região sabe, João Roberto e Marco Antônio. A gente viveu vários tempos aí junto. E hoje eu montei um estilo para mim que está dando certo, graças a Deus. Tipo assim, o pessoal pergunta se é o Amado Batista, se é o Hamilton Lelo. Eu falo, não, é o João Roberto mesmo. Mas graças a Deus lá vai dando certo. Tive satisfação e alegria muito grande de estar gravando O Avião no Partiu, que é uma música composição do Paiva, né? Paiva é o autor da música Rumo a Goiânia, ele é muito conhecido. Então essa música lá vai dando certo, ela vai abrindo as portas para a gente. E a gente hoje está aí na televisão, né? Está aqui, gente, João Roberto. Então ele já fez dupla. Como que chamava a dupla? João Roberto e Marco Antônio. João Roberto e Marco Antônio. E agora em carreira solo. Vamos fazer o seguinte, eu vou deixar o Rosa e nós vamos ouvir então cantando pra gente a canção O Avião Não Partiu, João Roberto, aqui no programa Viola do Brasil.
lhe pedir agora, põe a mala aqui no chão, pois você vai levar nela meu amor, minha paixão. Não confirme essa passagem, estou te pedindo perdão. Deixei meu carro lá fora, parado na contramão. Se o guarda guinchar meu carro, arranjo outra condução. Só não quero ver você entrando nesse avião. Briguinha à toa. Oh, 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 paixão. Pois se depender de mim, esse avião não voa. Gente briga e você fica sentida. Dois seres, duas cabeças, dois jeitos de ver a vida. Não duvide que eu te amo, não quero essa despedida. Veja todo mundo olhando por nós fazendo torcida. O piloto está dizendo, o avião não dá partida. Abra a porta desse abraço, não me deixe sem saída. Oh, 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 paixão. Não me deixe aqui sozinho, por uma briguinha à toa. Oh, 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 paixão, pois se depender de mim, esse avião não voa. Sozinho, por uma briguinha à toa. Oh, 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 paixão, pois se depender de mim, esse avião não voa. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. Há 15 anos no mercado, a Alfenaço atua em projetos sob encomendas, destacando-se em obras de médio e grande porte, como galpões industriais, comerciais, passarelas, armazéns, prédios estruturais, casas residenciais, galpões para silos de café e milho, torre para elevadores. Trabalhamos também em colocações de MUNC para Alfenas e todo o Brasil. Alfenaço, indústria metalúrgica. Avenida Alberto Vieira Romão, 3376, Distrito Industrial, Alfenas, Minas Gerais. Ligue 035-3291-5446. Pense em um show para o seu evento. Pensou?
Elton Reis e banda. Alegria, descontração, romantismo e uma voz que encanta o Brasil. Aniversário de cidade, festa de peão, eventos em geral. Elton Reis, agende já. Ligue 35 8422 7749. É o programa Viola do Brasil, dando sequência na sua telinha. Hoje recebendo aqui esse cantor que é bacana, ele que tem um estilo bem romântico, o CD dele está muito bonito, é o João Roberto. Ô, João Roberto, muito bom, viu, ter você aqui no programa. A gente ouviu, você cantou a música e o avião não partiu. De quem que é essa canção? Olha, Elton, essa canção, eu tive um privilégio muito grande de estar gravando ela. Uma composição do nosso companheiro e amigo Paiva. Ele mora em São Paulo, é bastante conhecido, porque ele gravou, né, com o Leandro e Leonardo, na época, o Juliano César, a música Ruma Goiânia. Ruma Goiânia. Isso. Ah. Então, essa música arrastou já, ele ficou sendo bastante conhecido. E eu tive o prazer de estar gravando essa música agora no meu CD. Aproveitar que ele falou do Paiva, mandar um abração, né, para o Paiva. Paiva, aquele abração, apareça aí no programa Viola do Brasil para a gente conversar, cantar umas modas. E, né, mostrar pro pessoal mais canções que você tem esse dom de compor. Já que a gente falou de Goiás, vamos mandar um abraço pro pessoal lá de Goiânia. Um abraço pro Juliano Ada, um menino cantador, canta pra caramba. Ó, um abração, Juliano. Um abração pro seu Messias Lamar, pra dupla Messias e Matheus. Um abração pro Jota Gente Boa. Ô, Jota, aquele abração. Tô te esperando aqui, viu, Jota? Pra gente começar a rir mais um pouco das nossas entrevistas. Um abração também pro Guto Zambonato, menino que canta, ó, pra caramba, canta pra chuchu, né, Guto? Aquele abração. Vou aproveitar que eu tô falando com o João aqui. Ô, João, tem que mostrar uns discos pra turma aqui, ó. Um lançamento da gravadora, que é o CD do Márcio Gomes. O Márcio que mora na cidade de Itanhaém. O Márcio que fez dupla, né, com esse maestro bacana, que é o Profeta, né? Aí, Márcio, ó, lançamento da gravadora Grava Music do Brasil, Márcio Gomes, o LP, o CD, no caso, né, Farol da Madrugada. Você pode comprar esse CD através do nosso site, www.gravamusic.com.br. Pode também levar o Márcio para os seus eventos, comprar também na distribuição, comprar o CD junto com o Márcio, né? Márcio Gomes, mais um lançamento da gravadora Grava Music do Brasil. Um abração, Márcio, e nós vamos marcar para gravar mais um especial contigo, viu, Márcio? Para falar desse trabalho que está muito bonito. Mandar um abração aqui para os meninos do Mato Grosso, Luiz Paulo e Lunan. Os meninos estão indo em todos os programas de TV, foram na Aparecida lá, e tá bacana, hein, Luiz Paulo, Lunan? Aquele abração, queridos. Um abração aí também para o Daniel Miranda, que é o empresário, né, Daniel? Mandar um abraço para o nosso amigo em São Bernardo do Campo, o Valdir Saboia. Está aqui o disco novo do Valdir. O Valdir está com o disco Ressoa em Mim, muito bonito o disco. É mais um lançamento da gravadora Grava Music do Brasil. E mandar um abraço aqui também para Tuta Guedes, né? O Denner, que é o nosso representante aí, recebeu o material da Tuta Guedes, que está fazendo show para o Brasil inteiro. Tuta Guedes e produção, aquele abração do programa Viola do Brasil e do amigo Elton Reis. Falando com o nosso amigo aqui ainda, ele, João Roberto, canta outra moda para nós. Qual que é a próxima que você vai cantar para a gente? A próxima música, vamos tocar para o pessoal aí, para você também. É uma canção muito bonita, Nós Capota Mas Não Breca, que fala a história de um fusquinha que acabou que estava rodando para a estrada fora, veio um carreteiro, veio exprimir ele de vez em quando, mas matou o homem, só. Então é a música Nós Capota Mas Não Breca, é a composição do meu amigo Agostinho Hipólito. Maravilha, o Agostinho é o sanfoneiro. É, ué. Um abração pro Agostinho. João Roberto, Nós Capota Mas Não Breca, aqui no programa Viola do Brasil. Comprei um fusquinha velho que era minha paixão. Mandei por vidro pro meu para-choque de fuscão. Quatro rodas de Brasília ficou o maior tesão. Escrevi no para-brisa, meu fusquinha é campeão. Pra quem nunca teve nada, meu fusquinha é um carrão.
deixei meu Fusca bem bonito e bem sapeca. Escrevi no para-choque, nós capota, mas não brega. Nós capota, mas não brega, nós capota, mas não brega. Escrevi no para-choque, nós capota, mas não brega. Enchi o tanque do Fusca e me mandei pela estrada. De repente uma carreta surgiu na encruzilhada. Carretei no pé de chumbo, viu que eu não era fraco. Me apertava no barranco e me jogava no buraco. Bateu no meu paralama, quase me mandou pro saco. Levei um susto, quase enchi minha cueca. O carreteiro gritava, nós capota, mas não breca. Nós capota, mas não breca, nós capota, mas não breca. O carreteiro gritava, nós capota, mas não breca. Enchi o tanque do Fusca e me mandei pela estrada. De repente uma carreta surgiu na encruzilhada. Carretei no pé de chumbo, viu que eu não era fraco. Me apertava no barranco e me jogava no buraco. Bateu no meu paralama, quase me mandou pro saco. Levei um susto, quase enchi minha cueca. O carreteiro gritava, mas capota, mas não breca. Nós capota, mas não breca, nós capota, mas não breca. O carreteiro gritava, nós capota, mas não breca. Nós capota, mas não breca, nós capota, mas não breca. O carreteiro gritava, nós capota, mas não breca. Nós capota, mas não breca, nós capota, mas não breca. O carreteiro gritava, nós capota, mas não breca. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. Há 15 anos no mercado, a Alfenaço atua em projetos sob encomendas, destacando-se em obras de médio e grande porte, como galpões industriais, comerciais, passarelas, armazéns, prédios estruturais, casas residenciais, galpões para silos de café e milho, torre para elevadores. Trabalhamos também em colocações de MUNC para Alfenas e todo o Brasil. Alfenaço, indústria metalúrgica. Avenida Alberto Vieira Romão, 3376, Distrito Industrial, Alfenas, Minas Gerais. Ligue 035-3291-5446. Pense em um show para o seu evento. Pensou? Elton Reis e banda. Alegria, descontração, romantismo e uma voz que encanta o Brasil. Aniversário de cidade, festa de peão, eventos em geral. Elton Reis, agende já. Ligue 35-8422-7749. Programa Viola do Brasil, dando sequência com João Roberto aqui hoje, nos nossos estúdios, aqui na Grava Music do Brasil. Quero aproveitar esse momento, mandar um abraço para todos os cantores, cantoras, duplas e participantes, que são participantes, né? Desse CD que breve estará aí em todo o Brasil. É a coletânea Viola do Brasil, volume 4. Mandar um abração para Peão do Vale Valentim, Luciano Urbano, Leonardo Delamar, Rafaela, Lorena e Rafaela, as meninas lá do Triângulo Mineiro, e um tantão de gente. Eu vou falando durante o programa os participantes dessa linda coletânea, né? E o João está participando conosco também dessa coletânea, Viola do Brasil, volume 4. Como é que é a sensação de poder estar num CD tão bacana como esse, João? Olha, Elton, eu fiquei muito feliz, né? Agradeço você por essa grande oportunidade. É a única da minha vida, com certeza, poder estar participando junto com tanta gente boa, né? Tantos artistas já consagrados, conhecidos aí no mundo da música sertaneja. E eu participar dessa coletânea foi a melhor coisa da vida, muito feliz, de coração mesmo. Maravilha, então breve, CD Viola do Brasil, volume 4.
Programa Viola do Brasil, o seu programa da música sertaneja. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. De volta ao programa Viola do Brasil. A gente foi ali, tomou um cafezinho, foi rapidinho, já voltamos. Estamos aqui pela TV Sul, é Guaxupé e região, é Rede Minas. Em Pouso Alegre, vocês acessam e assistem a nossa programação através da TV Libertas. Rede Minas, TV Libertas, TV Sul. E se não estiver assistindo pelas emissoras, já sei. Você está aí viajando, navegando pela internet e achou a nossa programação pelo Facebook ou se não pelo nosso site, que passa toda hora aqui de baixo. O www.violadobrasil.com.br. Hoje recebendo aqui, vocês estão vendo que bacana que é esse moço, que tem uma voz apaixonada, que lembra muito o Amado Batista. Você gosta do Amado Batista, João? Nossa senhora, eu sou fãzaço. Tô vendo que tua voz ela tem um timbre assim que lembra bastante o Amado Batista. Parabéns, viu? Muito obrigado, eu fico muito feliz. Esse tempo atrás, eu estava gravando o programa da Eliane Camargo, tem as fotos que ele fez. Ele estava também, eu dei um abraço nele, meu filho. Quase que eu morri. Sou apaixonado com as músicas dele, eu gosto muito dele, né? Ele é muito simples, igual a gente mesmo. Maravilha, tá vendo a riqueza? A riqueza da nossa cultura. Ele gosta Amado Batista, gravou vários CDs, né? Já tá aí no seu CD solo agora, cantava em dupla. Já passeou pela Eliane Camargo. Falei, Eliane, mandou um abração para Eliane. Um abração para Eliane Camargo, para o seu Renato lá, Renato Produções, e toda a galera do programa da Eliane Camargo. Mas vamos fazer o seguinte, já que nós estamos falando do Amado Batista, canta agora para a gente uma mais romântica. Qual que você pode cantar para a gente? Eu vou cantar uma composição minha, bem apaixonada mesmo, Coração Só Quer Te Amar. Coração Só Quer Te Amar. João Roberto, aqui no programa Viola do Brasil. Minha mulher, ontem à noite sumiu. Eu não sei com quem saiu, até hoje não voltou. Aconteceu o que eu nunca imaginava. A mulher que eu mais amava foi embora e me deixou. O tempo todo nela eu fico pensando, coração me perguntando onde é que ela está. Eu muito triste, sem saber o que dizia, chorando eu respondia, não demora, ela vai voltar. Eu vou ficar esperando por aqui, se ela quiser voltar pra mim, tá vazio o seu lugar. A sua imagem não sai do meu pensamento, não esqueça um só momento, coração só quer te amar. Minha mulher, ontem à noite sumiu. Eu não sei com quem saiu, até hoje não voltou. Aconteceu o que eu nunca imaginava. A mulher que eu mais amava foi embora e me deixou. O tempo todo nela eu fico pensando, coração me perguntando onde é que ela está. Eu muito triste, sem saber o que dizia, chorando eu respondia, não demora, ela vai voltar. Eu vou ficar esperando por aqui, se ela quiser voltar pra mim, tá vazio o seu lugar.
A sua imagem não sai do meu pensamento. Não esqueça um só momento. Coração só quer te amar. Eu vou ficar esperando por aqui. Se ela quiser voltar pra mim, tá vazio o seu lugar. A sua imagem não sai do meu pensamento. Não esqueça um só momento. Coração só quer te amar. É o programa Viola do Brasil, recebendo João Roberto, um cantor apaixonado. Cantou um modão bonito pra gente, hein? Essa moda é bonita, hein, João? Coração só quer te amar, né? Muito bonita. Onde você tirou a inspiração, João? A mulher te deixou mesmo de verdade? Conta pra gente. Olha, tá parecendo que eu tava deixando mesmo, porque eu tava compondo a letra, imaginando o que tava acontecendo com outra pessoa, e no fim, acho que tá quase acontecendo comigo. Mas tá bom. A música é muito linda, né? Graças a Deus. O pessoal tá gostando, já tá sendo executada nas emissoras de rádio, na minha região. Com certeza o Brasil vai ficar sabendo dela. Maravilha. Nós queremos agradecer o carinho, a presença do cantor João Roberto. Então, avisar você que é contratante, Secretaria de Cultura, você que é promotor de shows, ligue agora para esse telefone que passa embaixo do seu vídeo e leve para a sua festa, para o seu evento, João Roberto e Banda. Qual que é o telefone, João? Eu tenho dois telefones. Eu tenho o telefone da Vivo, que é 37-98-34-46-70. 37-98-34-46-70. E tem um TIM também, que é 37-91-60-32-59. 37-91-60-32-59. E leva nós para qualquer parte do Brasil e nós faz um regaço. Obrigado, João. Sempre que lançar música nova, vem aqui divulgar com a gente, vem falar para a gente aqui da música, dos sucessos novos que você vai lançando na sua carreira. Muito obrigado pela participação. Com certeza, eu queria te agradecer de coração mesmo pela oportunidade que está me dando de estar na coletânea volume 4, né, do Viola do Brasil. Eu estou muito feliz, com certeza, meus amigos, meus familiares, o pessoal da minha cidade de Bambuí, que eu mando um abraço para todos eles, de toda a região, está muito feliz por mim e pelo sucesso da música O Avião Não Partiu, e agora que vai estar na coletânea Viola do Brasil, volume 4. Muito obrigado. Obrigado, João. Então foi aí, João Roberto, aqui no programa Viola do Brasil. Gente, nós vamos tomar uma aguinha geladinha, a gente volta, é rapidinho, não sai daí não, é rapidinho. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material, gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. Há 15 anos no mercado, a Alfenaço atua em projetos sob encomendas, destacando-se em obras de médio e grande porte, como galpões industriais, comerciais, passarelas, armazéns, prédios estruturais, casas residenciais, galpões para silos de café e milho, torre para elevadores. Trabalhamos também com locações de Munk para Alfenas e todo o Brasil. Alfenaço, indústria metalúrgica. Avenida Alberto Vieira Romão, 3376, Distrito Industrial, Alfenas, Minas Gerais. Ligue 035-3291-5446. Pense em um show para o seu evento. Pensou? Elton Reis e Banda. Alegria, descontração, romantismo e uma voz que encanta o Brasil. Aniversário de cidade, festa de peão, eventos em geral. Elton Reis, agende já. Ligue 35-8422-7749. É o programa Viola do Brasil que segue. Eu, Elton Reis, estamos aqui nas ruas com a nossa equipe.
a equipe do programa Viola do Brasil, para colher aí as informações, as opiniões, né, de cada pessoa, porque aqui queremos saber o que o povo pensa. O tema de hoje, se você é a favor ou contra a redução da maioridade penal. Programa Viola do Brasil. Chega para cá, amigo. Estamos aqui com um amigo. Olá, tudo bem com o senhor? Tudo bem, graças a Deus. Seu nome? Geraldo Viana, né? Senhor Geraldo, o senhor é a favor ou é contra a redução da maioridade penal para quem comete os crimes aí? Hoje, com 18 anos, fez alguma coisa errada, vai preso, cumpre as sentenças, né? E está em votação no Brasil para cair para 16 anos. O senhor é a favor ou é contra? Eu sou a favor. Por quê? É, porque não pode ver as coisas tão, assim, desonestas, conforme está acontecendo em todo lugar, aqui em Alfenas, em vários lugares. Então, na opinião do senhor, se a pessoa tem 16 anos, se ela cometeu um crime, ela tem que pagar? É, porque às vezes é de menor, né? Mas aí, ele fez aquilo porque já tem aquela capacidade de fazer aquilo. Não ter a memória de pensar que ele está fazendo as coisas erradas, desonesto. E tem que cumprir com a lei nesse ponto aí. É a lei, então, pega uma pessoa dessa aí, ele não pode ser preso, porque isso aí faz também injusto, inocente, sem dever, né? É feito com aquele que está violento na cidade, em todo lugar, né? Então, ele acompanha o crime, né? É um crime que está vindo. Eu, principalmente, eu falo aqui, Geraldo Viana fala, o crime eu não concordo, tem que ser igual antigamente, que as coisas é tudo 100%, o povo, tudo fiel com o outro, que nós somos tudo ser humano, não é certo? Tá, obrigado pela participação. Sempre às ordens. É o programa Viola do Brasil que segue, gente. Programa Viola do Brasil dando sequência. O que o povo pensa? Você que está em casa, você é a favor ou você é contra a redução da maioridade penal? Vamos ver aqui com mais um amigo qual a opinião dele, né? Olá, tudo jóia? Tudo bem, eu sou Ismael. Seu nome? Ismael. Da onde você é, Ismael? Sou de Jacutinga, mas estou passando um tempo aqui em Alfenas. Ah, sim. E você é a favor ou você é contra a redução da maioridade penal? Eu sou a favor. Por quê? Porque eu mesmo, eu comecei muito cedo a trabalhar, né? E antigamente não tinha essa lei como tem hoje, né? Que 16 anos trabalhava, né? A partir dos 16. E como eu comecei a trabalhar muito cedo, eu comecei a sair muito, muito cedo também. Entendeu? E isso não foi bom para a minha vida, entendeu? Não funcionou na minha vida. Aprendi coisas boas, aprendi coisas ruins, né? Mas, num certo tempo, eu, como um jovem de 14, 15 anos tem consciência para sair, para roubar, para matar, ele tem consciência para trabalhar também, né? Então, eu sou a favor. Obrigado pela participação. De nada. É o programa Viola do Brasil que segue, gente. Dando sequência na programação com mais um amigo aqui, sabendo o que o povo pensa. Olá, tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Carlito de Brito. Carlito, o programa pergunta hoje, você é a favor ou contra a redução da maioridade penal e por quê? Ah, eu sou a favor da redução, porque os jovens hoje estão muito ativos, estão conscientes de tudo. E, então eu acho que eles têm consciência do que estão fazendo, então eu sou a favor. Senhor, é a favor. Obrigado pela participação. Tudo bem, ok. Programa Viola do Brasil, o que o povo pensa? Estou com mais um amigo, um jovem aqui, vamos conversar com ele. Olá, tudo jóia? Tudo bem, senhor. Jóia, teu nome? Roberto. Roberto, você é a favor ou contra a redução da maioridade penal? Sou contra a redução da maioridade penal. Por quê? Pois eu acho que o Brasil não está preparado o suficiente, não tem sustentação suficiente para a redução da maioridade penal. Obrigado pela participação. De nada. Abraço. Programa Viola do Brasil dando sequência. Programa Viola do Brasil dando sequência, conversando com mais pessoas que vão passando aqui na praça. Olá, joia? Joia, tudo joia, prazer. Seu nome? Marcos. Ô Marcos, olhando para a nossa câmera, você é a favor ou é contra a redução da maioridade penal e por quê? Ah, devia ser com... Tem uma lei melhor, pá, porque hoje em dia criança com 14 anos está matando pais, crianças. Tem que ter uma lei melhor assim no Brasil. Não pode ter acontecido do jeito que está sendo. Então você é a favor, no caso? Sou a favor.
obrigado pela participação. Muito obrigado, eu agradeço. É o programa Viola do Brasil que segue, gente. Programa Viola do Brasil dando sequência, colhendo aqui as opiniões. Olá, tudo bem? Tudo bom. O nome do senhor? Maciel de Souza. Sr. Maciel, o senhor é contra ou é a favor a redução da maioridade penal e por quê? Sou a favor porque a impunidade é muito grande, tá? Não tem mais respeito por ninguém. E você está vendo aí assassinando idosos, tá? Jovens, enfiado na droga. Então sou a favor por esse motivo. A gente vê aqui nos países de primeiro mundo, vamos falar assim, os grandes países, Estados Unidos um exemplo, né? Então as crianças são punidas. No Brasil, você acha que poderia ser igual? Qual a sua opinião? Com certeza poderia ser igual. Deve ser igual. Obrigado pela participação. Obrigado você. É o programa Viola do Brasil que segue, gente. Hoje o tema, você é a favor, você é contra a redução da maioridade penal. Vamos conversar com mais um amigo aqui. Olá, tudo bem? Bom dia, tudo bem. O nome do senhor? Juquiel dos Santos. Senhor Juquiel, o senhor é a favor ou é contra a redução da maioridade penal? Eu sou a favor. Por quê? Eu entendo que a curto prazo ela não vai resolver o problema, né? Graças a essa geração perdida. Hoje nós temos aí menino de 12, 13, 14, 15 anos na mão do crime organizado. Né? Eu uma vez deparei com um caso em que o menor e o maior foi preso e o maior segurava a bronca do menor com medo dele. Aí a gente já, desde esse momento eu passei a estudar melhor o tema e como bacharel em direito, formador de opinião também, eu sou a favor da maioridade penal. No caso, o senhor acredita que o Brasil seria um país melhor com essa aprovação? Não necessariamente, né? Mas a curto prazo é a solução pelo seguinte, porque a impunidade é que gera a criminalidade, certo? Hoje em dia, o menor é ato infracional. Trafica, ato infracional. Mata, é ato infracional. Mas o que, que é isso? Onde a gente vai parar? Eu acredito o seguinte, tem que ter presídios especiais sim, tentar recuperar essas pessoas. O que, que acontece? Na Europa, país de primeiro mundo, crianças vão presas. Crianças pagam pelos seus atos. Porque eu acredito o seguinte, todo ser é dotado de razão e consciência. É hipocrisia da sociedade dizer que um jovem de 16, 17, 15 anos, 14 anos não sabe o que está fazendo, né? Eu sou de uma geração que, graças a Deus, eu tive berço, eu tive educação. Meu pai olhava para mim, eu sabia o que ele queria. Hoje em dia, um pai não pode nem educar o seu filho mais. Não estamos dizendo que isso é a favor de tortura, de um pai espancar filho, não. Mas o pai, o pátrio poder, ele tem que ser exercido através do ius puniendi, o direito de punir, no lar. Eu acho que começa no berço. Nós não temos mais família, a família está destruída. O que acontece? Essa destruição da família, que é a célula da sociedade, está refletindo na sociedade. Está refletindo na sociedade. Onde já se viu uma criança de 17 anos, como eles dizem, né, um menor, ele não sabe o que está fazendo. Eu não acredito nisso. Eu acredito que tem que ter punição sim e severa. E severa. Eu acho que um jovem tem que responder por homicídio, por tráfico, por qualquer crime. Porque nós somos uma geração que nós tivemos berço e educação. E está faltando punição. Punição e punição severa. Então eu acho que não tem que passar a mão na cabeça de bandido. Porque a partir do momento que você poupa um menor infrator, você está poupando o crime organizado. Porque o crime organizado hoje, os pais não criam seus filhos, o crime organizado adota os filhos deles. E a sociedade é que paga. E nós que somos vítima dessa geração perdida, perversa e má. Obrigado pela participação. Muito obrigado. Eu que agradeço pela liberdade e pela oportunidade que tive de expressar. E acredito que a minha opinião não é a solução. A gente sabe que não é a solução, né? A solução seria o social, a educação, o apoio do Estado à família que não ocorre. Então, o que, que acontece? Um jovem não pode trabalhar, mas traficar pode. Ah, é brincadeira, né? É o programa Viola do Brasil que segue, gente. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378.
Há 15 anos no mercado, a Alfenaço atua em projetos sob encomendas, destacando-se em obras de médio e grande porte, como galpões industriais, comerciais, passarelas, armazéns, prédios estruturais, casas residenciais, galpões para silos de café e milho, torre para elevadores. Trabalhamos também em colocações de Munch para Alfenas e todo o Brasil. Alfenaço, indústria metalúrgica. Avenida Alberto Vieira Romão, 3376, Distrito Industrial, Alfenas, Minas Gerais. Ligue 035-3291-5446. Pense em um show para o seu evento. Pensou? Elton Reis e banda. Alegria, descontração, romantismo e uma voz que encanta o Brasil. Aniversário de cidade, festa de peão, eventos em geral. Elton Reis, agende já. Ligue 35-8422-7749. Tome, tome, tome mandioca. Aqui quem fala é o rei da mandioca. Gostaria de mandar um abraço aos telespectadores do programa Viola do Brasil e para meu amigo, o cantor e apresentador Elton Reis. Um beijo e um abraço no coração. Eu sou o rei da mandioca, o rei da mandioca. Eu sou agricultor, eu já plantei de tudo. Plantei soja e arroz, mas nada dava lucro. Plantei bananeira e também cafezal. A geada veio forte e acabou com o bilharal. Até que eu descobri um jeito de enricar. Eu fui plantar mandioca pra vida melhorar. Hoje eu sou conhecido como o rei da mandioca. Tô rico e famoso só plantando o que ela gosta. Tome, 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 tome. Tome mandioca, da fina e da grossa, que a mulherada gosta. E tome, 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 tome mandioca. Seja grande ou pequena, é gostosa e saborosa. Tome, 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 tome mandioca, da fina e da grossa, que a mulherada gosta. Tome, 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 tome mandioca. Seja grande ou pequena, é gostosa e saborosa. Vem com Dani Santoro, o rei da mandioca. Eu sou agricultor, eu já plantei de tudo. Plantei soja e arroz, mas nada dava lucro. Plantei bananeira e também cafezal. A geada veio forte e acabou com o milharal. Até que eu descobri um jeito de enricar. Eu fui plantar mandioca pra vida melhorar. Hoje eu sou conhecido como o rei da mandioca. Tô rico e famoso só plantando o que ela gosta. Tome, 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 tome. Tome mandioca, da fina e da grossa, que a mulherada gosta. Tome, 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 tome. Tome mandioca, seja grande ou pequena, é gostosa e saborosa. Tome, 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 tome. E tome mandioca, da fina e da grossa, que a mulherada gosta. E tome, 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 tome. Tome mandioca, seja grande ou pequena, é gostosa e saborosa. Tome, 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 tome. Tome mandioca, da fina e da grossa, que a mulherada gosta. Tome, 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 tome. Tome mandioca, seja grande ou pequena, é gostosa e saborosa. É, vem com o rei da mandioca. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378.
Há 15 anos no mercado, a Alfenaço atua em projetos sob encomendas, destacando-se em obras de médio e grande porte, como galpões industriais, comerciais, passarelas, armazéns, prédios estruturais, casas residenciais, galpões para silos de café e milho, torre para elevadores. Trabalhamos também em colocações de Munk para Alfenas e todo o Brasil. Alfenaço, indústria metalúrgica. Avenida Alberto Vieira Romão, 3376, Distrito Industrial, Alfenas, Minas Gerais. Ligue 035-3291-5446. Pense em um show para o seu evento. Pensou? Elton Reis e banda. Alegria, descontração, romantismo e uma voz que encanta o Brasil. Aniversário de cidade, festa de peão, eventos em geral. Elton Reis, agende já. Ligue 35-8422-7749. Programa Viola do Brasil, sequência bacana desse quadro que está construindo o teu futuro de músico, de cozinheira, de metalúrgico, de advogado. Porque aqui é assim, gente, nós tratamos do assunto, independente do teu ramo de atividade. Mais uma vez eu tenho a presença aqui do Everton de Souza. Ô Everton, tudo bem? Tudo ótimo, Miles, tudo beleza, tudo bem. Gente, é bom lembrar, né? O Everton, ele é um pesquisador há mais de 20 anos do desenvolvimento pessoal e profissional do ser humano. Por isso ele foi, vamos dizer assim, foi escolhido, né, entre vários aí pesquisadores pela nossa equipe de produção para trabalhar conosco nesse quadro A Música e a Ciência. O Everton, nós falamos no programa passado sobre a questão daquele bombeiro que vive apagando aí, não sabe, vamos dizer assim, ele não teve aquele planejamento, pelo que eu entendi, e não está sabendo lidar com o que é prioridade ou não nas tarefas, né? Nós discutimos bem isso, você falou bem, recebemos várias ligações, agradecer o pessoal do Brasil inteiro conectado conosco pela TV, pela internet, e dando sugestões, né, querendo saber mais, né, desse assunto tão bacana. E para a gente continuar a sequência nesse mesmo, vamos dizer assim, nessa mesma linha de pensamento, e o emocional do ser humano, esse que, como é que fica o emocional do ser humano que não está trabalhando isso legal? Dá uma explanada para a gente. Seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado. Eu quero dizer que é um prazer estar participando com você no seu programa. É o seguinte, a questão emocional, Elton, é a questão preponderante na jornada de uma pessoa, tanto pessoal como profissional. As pesquisas demonstram que 90% de um resultado de uma pessoa é responsável pelo emocional. O que, que isso quer dizer? Isso demonstra que é o seguinte, o mais importante não é o que acontece conosco. O mais importante é como nós reagimos ao que acontece, que é o estado emocional. Podemos definir, tem um nome que se dá a isso, são as pessoas resilientes. Esse termo resiliente, ele vem de um termo físico, é um termo que utiliza na física, que é um nome que se dá aos materiais que sofrem pressão e que após o máximo de pressão, o máximo de tensão, esse material tem a capacidade de voltar no seu estado original. Ou seja, é um material resiliente. E diante das nossas atividades, diante das nossas tarefas diárias, é normal, é natural nós encontrarmos com alguns obstáculos. Independente se a pessoa planeja, independente se é uma pessoa que programa a sua rotina, é natural, de repente, se deparar com algo que ela não espera. A capacidade dessa pessoa, deste profissional, em lidar com esse obstáculo emocionalmente, é que vai fazer a diferença na sua jornada. Programa Viola do Brasil, e o Everton vai explanando para a gente como alcançar o sucesso. Cantores, cantoras, duplas, trios, bandas,
independente do ramo de atividade. O emocional, então, é o que causa, vamos dizer, é um fator principal na jornada. Sim, ele é considerado, os pesquisadores chegaram até a dar um número para isso, que ele é responsável por 90% do que acontece. E outro estudo também que comprova, que diz que é o seguinte, que um terço das pessoas no mundo, um terço da população mundial, ela nasce com essa capacidade de ser resiliente. Esse é um fator. Um outro fator também importante é que qualquer pessoa pode desenvolver essa capacidade. Olha que interessante. É uma coisa até para a gente entender bacana isso, Everton, pessoal que está em casa. Se a pessoa tem, então, um emocional abalado, podemos dizer assim, é uma pessoa que vai contrair mais doenças. Eu falo assim, a gente vê que, não sei se é esse caminho também, né? Vamos dizer assim, a gente já viu, leu muito sobre isso, o pessoal em casa sabe, hoje o câncer, né, está aí, matando o ser humano, e o emocional, então, pode dar uma luz aí. São as chamadas doenças psicossomáticas, ou seja, onde a psique da pessoa interfere no corpo. Tá? Então, isso também é um fato. A pessoa ansiosa, pessoa preocupada, pessoa estressada, ela vai provocando um desequilíbrio orgânico. E isso tem um fundo de causa emocional, que pode levar a alguns tipos de doença. Isso já é conhecido, é fato. Né? Então, agora, também é um fato que nós temos condições de trabalhar isso, Elton. Tá? Mas como alcançar essa resiliência que você nos falou anteriormente? Como que vai superar esse emocional positivo, ser positivamente, vamos dizer assim? Primeira questão é autoconhecimento. Primeira pessoa precisa se autoconhecer até que ponto o seu estado emocional interfere na sua rotina diária. Tá? A segunda questão, não se cura nada, Elton, se ela não tem consciência. Imagine que uma pessoa fez uma autorreflexão, que ela tem esses transtornos, que ela tem mais dificuldade em lidar com a emoção. A partir do momento que ela percebeu isso na personalidade dela, no estado de perfil, e se ela tomar a consciência, se ela ter consciência, ela está dando o pontapé inicial para combater esse estado. Porque o estado emocional já é comprovado, uma pessoa resiliente, isso pode ser perfeitamente trabalhado. Programa Viola do Brasil, você precisa ser resiliente. Para fazer sucesso, está aí a dica principal hoje, acredito, no nosso quadro, a música e a ciência, buscar essa resiliência. É essa a palavra, Everton? Sim, sim, é a palavra resiliente. Mas para o público não ficar preocupado em guardar esse termo, esse conceito, essa palavra resiliente, é muito simples. Ela é entender que, primeiro, ela resolver as questões de aquelas interferências de problemas que é criado pela própria pessoa. Quem assistiu o programa passado, nós falamos das interferências que nós criamos, que são definidos como problemas. Agora, os obstáculos são aquelas interferências que não dependem de nós. Então, se a pessoa tem um obstáculo, algo que não dependa dela, ela tem que, ao máximo, primeiro, ela não pode fazer nada diante daquele obstáculo. Ou seja, o que ela pode fazer? Controlar o emocional. Então, a partir do momento que ela tem consciência que é um obstáculo e que nada ela pode fazer para aquele obstáculo, ela vai manter um estado emocional sob controle para, da melhor maneira possível, ultrapassar esse obstáculo. Ô Everton, agora, e o pessoal que fala assim, mas eu não consigo, aí entra também a questão de procurar um especialista, e aí? Perfeito. O Elton, é o seguinte, quando a pessoa está diante de um obstáculo, que ela tem dificuldades, é extremamente importante que ela busque ajuda. Hoje, se tem especialista para tudo,
tem especialista para tudo. É até muito, muito conhecida aquela frase onde a pessoa sozinha ela pode até chegar onde ela quer. Né? E é claro que se é com o apoio de alguém, pode ser um psicólogo, pode ser um coach, né? Ela vai conseguir ir muito mais rápido onde ela deseja. Então, também é uma das formas de lidar com o obstáculo. É buscar apoio de um especialista, de um profissional que tenha conhecimento da área. Programa Viola do Brasil, a música e a ciência. Controle sua ansiedade, quer fazer sucesso? Seja resiliente, procure um profissional para te orientar. E nós do Programa Viola do Brasil vamos trazendo aqui sempre as novidades. Você aproveita esse momento para anotar o nosso e-mail, que passa aqui embaixo toda hora na sua telinha, para mandar suas perguntas, para que o nosso amigo aqui, o pesquisador, doutor Everton de Souza, responda em nossa programação. Everton, pode deixar para a gente aí mais explanado alguma ideia sobre o emocional, para a gente fechar a nossa conversa de hoje? A mensagem que eu deixo é o seguinte, Elton, que o estado emocional é fundamental para a sua vida pessoal e profissional. Quero agradecer mais uma vez, obrigado pela participação, e a gente te espera semana que vem, a música e a ciência. Eu que agradeço e é um grande prazer estar aqui com você, Elton. Gente, é um cafezinho, é rapidinho, a gente volta já já. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. Aqui pra te visitar, com fé e devoção, subi ladeira de pé no chão, sentir a natureza e de violão na mão. Canta, cantar, se libertar, com água da bica me purificar. Canta, cantar, se libertar, com água da bica me purificar. Vou subindo a ladeira sem medo e sem cansaço. Há tantas melodias pra se cantar. A serra, o mato, os campos, as flores, o ar, tudo é pura harmonia. Lá na curva tem o Cristo, me ajoelho e rezo, te entrego minha alma. Lá na curva tem o Cristo, me ajoelho e rezo, entrego minha alma. E agora é chegada a hora de falar com o coração. Entro no seu templo pra te adorar. Eu te agradeço e te peço em oração, querida santa, sua bênção. Santa, santa, santuário, santa, santa, santuário do Lima, santuário, santa, santa, santuário, Santa Rita do Lima, santa, santa, santuário, santa, santa.